Olá, eu sou a Mafalda Minozzi e quero convidar vocês ao meu próximo show. Será no dia 26 de setembro, é uma sexta-feira, na cidade de Lajeado. Sinceramente, um dos lugares mais lindos que eu já vi. É o teatro do Centro Cultural Unibates. Então não perca essa chance de estar conosco, comigo, com meus músicos e com o um repertório repleto de belíssima música dos anos dourados. Música italiana doc.